Students, welcome! E aí, queridos, sejam bem-vindos a mais uma aula de língua inglesa. Eu vou tirar aqui minha máscara, você sabe que nós estamos aqui todos nos protegendo, né? Temos que continuar ainda usando máscara, álcool em gel, tá? E cuidando, porque a gente ainda está vivendo uma pandemia, né? Então, sejam todos bem-vindos à nossa aula, espero que vocês estejam bem demais, vocês estejam... não só vocês, né? Como a família de vocês. Os amigos mais próximos que moram aí nas comunidades de vocês, que todo mundo esteja se cuidando ainda, tá bom? Não é tempo ainda de facilitar, não. Tá bom? Então, olha, a Juscelma, o Jean, a Natália, a Elis, a maiara o Gilvan, um abraço para todos vocês, para o professor Luiz Henrique, que já está aí também no chat, para a gente começar essa aula aqui com a gente. Todo mundo junto, todo mundo de boa, tá bom? Então vamos lá para os slides oficiais, sejam bem-vindos, tá? Aula de inglês. Aqui a equipe de língua inglesa, né? A gente tem como articuladora a professora Neila Silveira e os professores Carlos Wagner, Cláudia Norberta, Luiz Henrique, Nilson Mainá e o Anderson Brits. Laila, seja bem-vinda, Laila. Valmira. Professor de vídeo sou eu, o professor Carlos Wagner, o professor assistente, o professor Luiz Henrique Sanches, e também, dando todo o apoio aí, uh, o professor Anderson Brits. Essa aula da gente é a aula de número 6, tá? Ainda referente à quarta unidade e referente também à trilha de número 4, beleza? Ao caderno de aprendizagem 1 um da terceira série. Certinho? Tudo bem? Deixa eu só falar aqui com ele, diretor. Lembre que nós tivemos uma retomada na aula anterior com relação à, à trilha 3, e hoje nós vamos utilizar aqui a trilha 4, tá bom? E também, além de trazer alguns pontos que a trilha 4 apresenta para a gente do Caderno 1 da terceira série, a gente também vai trazer é, alguns pontos aí de revisão que a gente, de questões que a gente debateu durante essa quarta unidade, tá bom? a Josiane, o Juscelio, a Leiane, de Mucambo, Morpará, beleza, obrigado, Vanúzia, vamos aqui então para os slides ainda, para a gente organizar a nossa aula aqui. O tema da aula de hoje, para quem quiser fazer um print, para quem quer tirar uma foto, tá? Nosso, nossa aula de hoje, a trilha 4, vai trazer aí questões sobre estratégias de leitura, e também, por meio das estratégias de leitura, vai trazer aí os gêneros textuais, reportagem, notícia, meme, que a gente muito utiliza né? pelas redes sociais. Né? A gente tem usado muito essa questão desses gêneros por meio de redes sociais. Né? Principalmente o meme, que a gente compartilha tanto, brinca tanto. E também vamos fazer aí uma revisão geral dos assuntos que a gente discutiu na quarta unidade. Os objetivos de aprendizagem são apropriar-se do conhecimento sobre estruturas gramaticais, para que a gente possa compreender as funções, os sentidos que tem naqueles contextos e nos discursos, reconhecer aquelas características de gêneros textuais específicos, que é o caso aí que a gente está falando da reportagem, do meme, da notícia, e a utilizar também as estratégias de leitura para compreender os textos, tá? Lembre-se, deixa eu falar aqui com eles, diretor, lembre-se que a gente tem apostado muito em que vocês é, atentem para a utilização das estratégias de leitura. Né? É, muitas Desde a aula passada, a gente vem brincando, de certa forma, né, em como vocês pegarem o texto e dissecar o texto a partir daquilo que é possível, na, que as pistas que o texto traz para a gente poder compreender é, em língua inglesa. Né? Então, isso são chamadas estratégias de leitura. Então, desde as aulas da segunda série, que a gente vem falando sobre. Skinning, scamming, scanning, né? uh, a inferência textual, a busca dos cognatos, tudo isso aí fazem parte de estratégias que a gente utiliza para ler o texto. Vamos lá? E o nosso Think About de hoje, a gente traz aí um, uma pessoa maravilhosa, que eu tenho certeza que vocês conhecem, que é o Paulo Freire. Né? A gente está aí comemorando a questão do centenário de Paulo Freire. E tem essa esse texto aí que a gente apresenta, né? O que é está que dizendo aí? Primeira coisa que a gente tem que fazer é observar as palavras que a gente conhece, as palavras mais fortes, né? E buscar a partir dessas palavras as pistas que esse texto aí vai trazer para a gente, tá? Então, o que, é que vocês acham que o Paulo Freire diz com essa frase? Quem pode se arriscar aí? Todo mundo conhece Paulo Freire, então a gente sabe que Paulo Freire é um grande educador brasileiro, né? É, a gente está vivendo aí os, a comemoração do centenário de Paulo Freire. Paulo Freire, que é considerado o patrono, né, da educação brasileira. Paulo Freire. Antes da gente falar sobre o que é o pensamento do Freire, deixa eu conversar aqui com ele, diretor, sobre o Freire, a importância de Freire na educação. Freire apresenta para gente é um grande, eu diria que é um grande filósofo, um grande pensador da educação brasileira. E que a partir das ideias da própria Constituição da, Constituição, da Constituição Cidadã Brasileira, ele traz no seu discurso a ideia da constitucionalidade da educação. Como que a gente pode garantir uma educação de qualidade é, para todo mundo? Como é que a gente pode garantir políticas públicas de educação para que todo mundo tenha acesso? É, a, por meio da educação é uma forma que a gente tem é, de avançar, de criar estratégias de vencer a desigualdade social, né? então o Freire defende, né, eu falo no presente porque a obra dele continua, é, defende muito que a educação seja a forma que a gente tem de vencer as questões da desigualdade, né? Então, claro, sim, sim, Sabrina, já sim. Então, por isso a ideia de se comemorar, né, essa, esse, a, a, o centenário de Paulo Freire, né, por conta dessa, dessa, desse legado histórico desse legado político desse desse legado de defesa da educação pública né que a gente traz aí com as ideias do Paulo Freire então Paulo Freire diz claramente que a única forma de a gente vencer é uma sociedade cada vez mais que nos oprime é por meio da educação então façam valer esses espaços que nós estamos tendo aqui de formação é né, para que a gente possa construir momentos é, histórias diferentes né no Brasil. E que depende da gente, né? Essa emancipação política depende da gente. Então, o Paulo Freire diz isso: uma pedagogia da liberdade, uma pedagogia da autonomia, uma pedagogia que transforma os sujeitos realmente em uma prática libertadora de pensar sobre si mesmo, né? Então, essa é a ideia. Tá bom? Então, a partir dessa ideia do Freire, a gente traz o nosso o nosso pensamento de hoje, né? O nosso to think about, o nosso para pensar. E eu vou colocar aqui na tela novamente. E o Paulo Freire traz para mim que é uma das palavras chaves de toda a obra dele, que é a questão do reading. Tá? Vou tentar grifar aqui. Opa! Ah, marcar texto. O reading. Reading, para mim, é uma das palavras chaves do Paulo Freire. Tá? A gente conhece que reading vem do verbo ler, to read, né? E ele diz assim: "Reading is not walking on the word, on, on the words. It's grasping the soul of them, tá? Então, o que que ele chama a atenção? Que uh, ler não é. Alguém até colocou aí, já subiu, não dá para a gente eu pegar novamente a participação da aluna. Se eu puder, seria bom, tá? Mas ele está dizendo o seguinte: que ler não é só andar sobre as palavras." Lendo é caminhar pelas palavras ou sobre as palavras, mas é, é pegar, agarrar a sua alma, a alma delas, né? Então, por trás de cada palavra, né, existe um universo, uma história, né, uma compreensão para além delas. Deixa eu falar aqui com eles, diretor. Existe uma compreensão para além delas. A palavra, ela traz algo muito além do que muitas vezes está ali posta, tá? Então, Paulo Freire chama atenção para isso, que a leitura é essa capacidade que a gente tem de, de ir muito além das palavras, de construir outros sentidos e com compreender outros universos, e compreender os mundos que estão por trás dessas palavras. Tá bom? Ana Vargem está dizendo, uh, os alunos aí de Timóteo, Lagoa do Timóteo, em Cândido Salles, tá bom? Para os alunos e mediadores da Mitec aí de Cândido Salles. Um abraço para vocês, tá? E pessoal de Morpará, Mucamo, Mucambo, NTE 2, boa tarde para vocês. Então a gente trouxe aí essa fala do Paulo Freire, o nosso a nossa, de certa forma, homenagem, né, a esse pensador, a esse filósofo da educação, a esse batalhador, esse militante da educação, tá bom? Então vamos aqui para frente. Sandra de Brotas, Cocal, povoado de, Loc de Local da Palha, Lagoa da Palha. Obrigado, Sandro. Um abraço para você também, tá bom? Vamos lá para frente, jogando aí na tela esse nosso slide tudo Think About, tá? Momento de revisão. A gente trouxe na aula anterior uma questão que foi sobre os, a questão da propaganda, né? E a gente trouxe aqui é, do Advertising, lembram disso? E a gente trouxe aqui uma, também um, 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 um modo imperativo muito empregado nos textos advertising. Lembra que a gente chamou a atenção disso? Então, ele diz aqui: se você não se sente tão bem, stay home. Então, a marca do imperativo. A gente falou sobre isso na aula anterior, tá? E também pensamos que é, o imperativo, para além de dar uma ordem, um comando, o imperativo também trabalha com advice, ou seja, com conselho, né? A gente terminou nossa aula fazendo essa atividade. Será que eu consigo aparecer aqui? A gente terminou nossa aula fazendo essa atividade aí, do advice, lembra? Que a gente falou que o rapaz estava dirigindo com o celular na mão e a gente questionou que conselhos vocês dariam, né? Para esse senhor que está dirigindo com o celular na mão. What advice would you give him? Qual conselho que você daria? E é, a gente percebeu que o conselho também é uma forma, é, é uma ideia, é um sentido utilizado para a construção do modo imperativo. Então, por exemplo, se eu digo assim é, Vai chover hoje, qual é o conselho que você me dá? Então, leve um guarda-chuva. Eu não estou mandando você levar um guarda-chuva, mas eu aconselho que você leve um guarda-chuva, tá? Uh, ah, lá no meu trabalho faz tanto frio, então é, use um agasalho. Então, observe que os verbos estão todos no imperativo. Do mesmo modo, em português, a gente vai utilizar em inglês, tá? Formas de... O imperativo também dá essa ideia de conselho aqui em inglês. Tá? Então, vou sair aqui da telinha. Então, para essa situação aí, qual o conselho que você daria? Então, a gente viu que a gente deu vários conselhos aqui. Vocês deram vários conselhos. É, no chat, né? então a gente disse don't use the cell phone while you are driving, então não use, don't use, tá vendo? O telefone celular enquanto você estiver dirigindo. Valmira, um abraço para você. Uh, a gente viu também pay attention to the road, né? preste atenção na rodovia, nas na via, né? Concentrate in driving, se concentre em dirigir. Be careful in the traffic, né? Então, seja cuidadoso no trânsito. Então observe que a gente viu aqui verbos. Eu vou até mudar a cor da caneta para a gente chamar a atenção dos verbos. Então use, pay, concentrate and be. Então aqui nós utilizamos verbos, tá bom? Um abraço para a Sandra, amiga de Salvatore. É isso? De Brotas Cocal, povado da Lagoa da Palha. Tô sim, Salvatore. Eu acho que eu entendi errado mesmo. <laughs> então, um abraço aí para Sandra de Brotas Cocal, povado de Lagoa da Palha. Certo? Quem tá mandando é o Salvatore e eu também estou aproveitando para dar esse abraço. Beleza? <laughs> Vamos lá. Então, voltando aqui, a gente traz a questão aqui da presença dos verbos. E a gente viu também que. É, para construir uma, um imperativo da forma negativa, eu vou precisar da estrutura don't. Então, don't use. Né? Não use, não utilize o celular. Então, eu vou utilizar essa expressão aqui para fazer a negativa do imperativo. Então, se eu quisesse fazer a negativa de pay attention, don't pay, don't concentrate. Né? Então, ó, lembra aí dessa questão que eu estou utilizando aí do don't como uma forma é de é, construir a forma negativa, tá? Então aqui usamos don't na forma negativa do imperativo, então don't talk to me, então o verbo talk, o verbo sleep, mas quando eu quero fazer a forma negativa, eu utilizo don't ou do not, certo? Ou do not. Beleza? Ok? Até aí tudo bem? Vamos lá, então, para o nosso momento de exposição, beleza? Hi, guys! Iniciaremos a nossa quarta trilha. Tá bom? E nessa caminhada de hoje, nós vamos enveredar por quais aspectos? Pelas estratégias de leitura que a gente sempre está utilizando e também trazer algumas questões sobre os gêneros textuais, reportagem, notícia e meme. Então a gente vai aprender muito um pouquinho aqui, a gente vai compartilhar muito da experiência para a gente pensar sobre o report, o que seria o report, né? O que seria news, né? Mundo news, o que seria e o que seria aí essa, os memes que a gente tanto fala, que a gente vê aí na internet, ó, essas imagenzinhas, ó, silent letters, silent letters everywhere, tá? Então a gente tem aqui é, Reports, nós temos os news que são as notícias e nós temos aqui os memes que são gêneros textuais, né? Tá bom, gente, para eu não esquecer, deixa eu falar aqui também uh, com a turma que sempre está tão presente nas nossas aulas, tem sempre, é, deixa eu eu anotei aqui para não perder, tá? A escola pessoal, tá? Os alunos da da escola Cícero Irineu de Brito lá na localidade de Floresta, de João Dourado, e o mediador é o Luan, Luan Oliveira. Eu vou citar aqui alguns alunos que é, são sempre muito presentes na aula, muito participativos, aí da Escola Cícero Irineu de Brito, que é a Natália, a Fernanda, a Geane, a Joseane, a Jamile, a Jaine, tá? Uh, a Jaiane, o Emerson, Cleiton Belo, o Cleiton Lopes, a Shirley, a Milene, a Sara, a Daniele, o Erisvaldo, tá bom? Então, essas, esses alunos e o professor Luan também, que, que é mediador da turma, tá bom? Que sempre faz estar presente, que, que gosta de, das nossas aulas, que compartilha coisas, bacana, tá bom? Um abraço para vocês. Vamos lá, então. Vamos ler aí as paisagens da trilha. Eu quero ver se eu consigo ficar aqui também na telinha com vocês para a gente se ver, tá bom? I don't speak português. OK. Vamos lá, lendo as paisagens da trilha aí, vou jogar para vocês na tela essas imagens. Vocês conhecem? Vocês conhecem essas imagens aí? Que redes sociais são essas? Vocês utilizam essas redes sociais? sabem o que elas significam? Qual o uso delas? Sabem? Vamos lá? Então, quais são essas redes sociais? Que símbolos elas representam? Quero saber de vocês aí. Quais redes sociais esses símbolos aí representam? Hein, Salvatore? Alan Carlos? Uh, Daniel? Josiane? Quais redes sociais esses símbolos aí representam? Hein? Sabe a etimologia, ou seja, a, a, a origem de cada uma dessas desses redes sociais, de cada um desses nomes aí? Qual seria? Deixa eu sair da tela. Então, o primeiro aí a gente tem o Instagram, Instagram. nós temos o Facebook, nós temos o WhatsApp e nós temos o Twitter. Qual seria o sentido, será, de cada um deles? Olha aí, o professor Nildete. Tudo bem, Nildete, da Escola Estadual Celina Saraiva. Um forte abraço para vocês, tá bom? Isso, nós estamos hoje na última aula, tá bom? Da quarta unidade. No nosso caso aqui, tá bom? Beleza? Uh, na próxima semana será a primeira aula da quinta unidade. Qual delas aí você costuma mais usar com frequência, gente? Então, o pessoal está dizendo que essas redes sociais são utilizadas para aproximar pessoas, para garantir a comunicação, tá? Uh, o que mais que a gente utiliza? Essas redes sociais são utilizadas para quê? Alguém sabe o sentido dessas palavras? Na origem do nome dessas palavras? Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram. Quem pode ajudar aí? Na, no chat mandando para a gente a origem dessas palavras qual a ideia dessas palavras até o final dessa aula quem poderia Daniel Jucineide tá com que finalidade vocês utilizam essas redes sociais por exemplo Sabrina diz aí para mim qual a finalidade que vocês utilizam o Instagram quem tem Instagram aí que utiliza o Instagram? Ainda utilizam o Facebook? Vocês utilizam? Uh, qual a rede social que vocês têm de, de verdade? Que vocês utilizam mesmo? O Wallace está dizendo que também utiliza essa rede, as redes para o trabalho, né? Ei, professor, por favor, manda um oi. Gisele. Gisele, que é namorada. de John Nunes. John Livramento, de mim. Colégio Estadual João Vilas Boas, obrigado, João, um abraço para você, viu? E aí, gente? Qual é a ideia? Qual a ideia dessas redes so... dessas redes sociais? Quero saber de vocês. Me digam aí. Vamos lá? Um Instagram para usar efeitos? Só isso? <laughs> não. Vitória está dizendo que não utiliza mais o Facebook. Uh, o Sidivan está dizendo que utiliza-se para se comunicar. Então vamos conversar um pouquinho aí sobre essa questão das redes sociais. Quais os tipos de notícias vocês gostam de ler? News. A gente viu ali redes sociais, né? E a gente viu que muitas vezes nas próprias redes sociais a gente tem notícias. News. News seria notícias, né? Quais os tipos de notícias que vocês gostam de ler? Hein? E em quais redes sociais? Deixa eu aparecer aqui, diretor, no cantinho, enquanto eu ainda posso. Em quais redes sociais você gosta de ler news, notícias? News. Então, vocês já viram que a palavra news tem é um gênero né? que tem a ver com. que é notícias, né? Então, vocês leem mais notícias por meio do Instagram. Né? E qual tipo de news vocês gostam de, de ler? Uh, alguém falou aí que o Twitter também, para ver notícias, notícias de times, né? exclusivamente do Flamengo, no caso aí. Deve tomar cuidado com as fake news. Muito bem. Tem muita fake news, tem sim, Daniel. Outra questão que a gente traz aí: quais são as fontes de notícia que você mais uh, consulta? Tá? além do Twitter, além do Instagram, é, Facebook, é, sites, né, que a gente vê aí. Qual outra forma? Vocês utilizam muito a televisão ainda para para ver notícias ou vocês estão muito mais para as redes sociais, para a internet? Como é que vocês estão utilizando mais? Google, né? Fontes de notícias. Você costuma enviar notícias sem procurar saber se são verdadeiras ou falsas essas notícias? Ó! Oh, se são verdadeiras, true ou false. E aí? O que, é que vocês acham? Costumam olhar, vocês têm uma notícia, um news. E aí vocês compartilham, mas vocês observam se essas notícias são verdadeiras, são falsas? Você se lembra de alguma fake news que leu pensando ser verdade? O que, é que vocês acham? João está dizendo que lê muito no celular e na TV. Então, você se recorda de alguma fake news? Alguém falou aí de um discurso, né, que foi feito que, que tem muita fake news? Vocês acham que fake news. O que seria a fake news? As fake news? São as notícias falsas? Ok, vamos lá. Então, quero chamar a atenção de, aqui de vocês para algumas questões. Deixa eu aqui falar com eles. Então, o gênero textual news, né? Notícia, tá? Notícia. Então. Ah, essa notícia é algo rápido, né? Você pega o texto ali, você tem uma notícia rápida, ela não é tão aprofundada, né? Então você pega aquela informação, você tem uma informação sobre determinado fato ou situação ou pessoa, né? E aqui a gente tem utilizado muito, eu percebi aqui que vocês estão demonstrando que é, vocês têm visto muitas notícias e lido muitas notícias pelas redes sociais, né? Pelas redes sociais e muito poucas pessoas têm utilizado a televisão, por exemplo, para assistir, para ter acesso às news, né? às notícias, certo? Então, o que que a gente chama atenção? Hoje a gente sabe que é importante a gente observar se essas news, essas notícias, elas são verídicas, se elas são verdadeiras, para que a gente não compartilhe uma informação errada, uma informação falsa, né? A gente sabe que nós temos uma discussão sobre as fake news no Brasil. Hoje mesmo, ou foi ontem, não, não sei ao certo, é, existe uma tendência do, do governo federal em encaminhar uma proposta que, de certa forma, suavize a ideia de fake news, como se possibilitasse existir as fake news, né? Mas a gente precisa pensar um pouco sobre isso. Por quê? Para que criar essas fake news? Porque a gente não trabalha com as verdades, né? Com, com informações verídicas, né? Então... É, pensar um pouco sobre essa questão dos news, que é um tipo de gênero textual, tá? Vamos seguindo aí em frente. Joga aí na telinha. Então, cuidado com as chamadas fake news, tá? Fake news. Então, pesquisa, lê antes, não espalha sem saber se aquela informação é verdadeira, tá? E se a fonte é confiável. Então, vamos lá pensar o que seria uma fake news. Esse texto aqui, Está dizendo, ele traz a ideia do que seja. What is false information? O que é, que é uma informação falsa? Tá? What is false information? O que é uma informação falsa? Então, a gente não vai ler o texto na sua totalidade, mas eu queria que vocês observassem palavras-chave para a compreensão desse texto. Por exemplo, deixa eu falar aqui com ele, diretor. Se esse texto, por exemplo, caísse numa prova para vocês aí, nós estamos aqui no terceiro ano e vai fazer o ENEM. Se esse texto cai numa prova lá do ENEM, eu não sei todo o vocabulário, mas eu compreendo a ideia de false information. Então já tenho uma pré-leitura, uma pré-ideia do texto. Então você vai pegar aquelas palavras chave né, que vão me destacar ali no conjunto delas para eu entender qual é a ideia do que seja false information, tá? Voltando aqui para texto, vamos lá. What's false information? Tá? A lot of things you read online, especially in your social media feeds, may appear to be true, often is not. False information is news, stories, or oxys created to deliberately misinform or deceive readers. Usually, these stores are created to either influence people's views, push a political agenda, or cause confusion, and can often be a profitable business for online publishers. False information can deceive people by looking like trusted websites or using similar names and web address. To replicate news organizations. O que, que ele chama atenção? Chama atenção para uma realidade sobre a questão de como se constrói as false information, ou seja, as fake news. Então, o texto, de forma geral, vai trabalhar com uh, false information, se as, as informações que são veiculadas nas mídias sociais, né, que são criadas deliberadamente, para desinformar né, os leitores. Essas histórias são criadas para influenciar as pessoas com diversos temas. Né? Então, você tem que false information, can people look, acreditar que pode ser verdade. Muitas vezes, utilizam, usam tá? nomes similares, endereços da web que são similares, muitas vezes, para dar a impressão de verdade. Certo? Deixa eu falar com eles. Certo? Então, assim, o que a gente pegou aí? Palavras-chave. Então, esse é um método de leitura, uma estratégia de leitura, para a gente perceber como é que o texto fala aí sobre a questão uh, das, uh, das fake news, por exemplo. Então, o tema central do texto seria fake news, né? False information. Tudo bem, eu não entendo o texto na minha totalidade, mas tem vocabulário que eu consigo, pela forma de leitura das palavras chave das palavras que eu já conheço, é, dos cognatos, né, dos, da, dos, das palavras que são próximas ao português, eu já consigo então identificar com algumas ideias-chaves, tá? Então o texto que a gente acabou de apresentar e traz essas características, certo? Desse gênero aí, que é o news. Então, quando a gente traz o gênero news, que seria notícia, né, a gente está falando de um texto que informa sobre determinadas coisa, situação. Pessoa, objeto, fatalidade, né? E que a gente precisa é cuidar dessa informação. Perceber se essa informação ela foi construída ou ela realmente é uma informação verdadeira. E cuidar que muitas vezes a gente acha que ela é tão verdadeira e a gente está lá compartilhando. Porque muitas vezes o site, o nome do site, parece com um muito igual, muito parecido. Com que a gente já conhece. Então observar a fonte, tudo isso é um elemento importante para a gente perceber a, a, a clareza se aquela informação é verdadeira ou falsa, tá? Vamos lá, vamos lá também. Aqui voltando ao texto. Bem, vocês já ouviram muito a questão dos memes, né? Aqui nós vamos ter os chamados o outro gênero textual que seria o meme. Que está lá no caderno de vocês. Deixa eu aparecer aqui daqui a pouco eu saio. Então, essa figura aí, por exemplo, a gente conhece, né? Uh, esse personagem. Já viram muito esses memes aí na, no Instagram de vocês. Né? Então o que, que acontece? É o, o, o cantor, né? Chico, como é o nome desse cantor? Chico Buarque. E que aparece muito em memes, né? Então aí ele mostra aqui o sorri, ele sorrindo, quinto dia útil do mês. Aí quando chega a pagar contas aí ele muda o semblante. Então qual é a função do meme? O meme tem uma brincadeira por trás, tem um tom de jocosidade, né? Em inglês ficaria 50th working day of the month, pay the bills", né? Então a gente tem aí um meme, tá? Ok? Então observe. Qual o intuito dos memes? Brincar, jogar, é, ter uma jocosidade, um humor por trás disso. Muitas vezes até uma informação verdade... uma informação séria, mas quer é brincar com aquela situação séria, né? Então, são chamados memes, tá? Ok. Vou jogar outro meme aí, sair da telinha. Esse meme que muito aparece... Ah, desculpe. Que muito aparece... Ah, nas redes sociais também, né, que é esse personagem aqui. Ele diz, learn English to get good grades. Ó, ele todo, learn English, aprenda inglês para tirar boas notas. Aí ele faz, learn English to understand memes. Para tirar boas notas, ele faz aquela carinha, né, assim, ó, nem quero. Learn English to get grades, good grades, nem tenho muita vontade. Mas aprender inglês para entender os memes, aí ele fica feliz. Né? Então, deixa eu falar com eles. É um meme brincando sobre a ideia do próprio meme. Em é inglês, aí. É. Então, learn English to get good grades. Aí, ó. Não quero aprender inglês para tirar boas notas. But, mais. Uh, Learning English to understand memes. Hum, né? ele brinca, né, que ah, aprender inglês para entender os memes, ah, que massa, né, então, por trás da ideia do meme, tem a ideia uh, do humor, da brincadeira, tá certo? Uh, da jocosidade, beleza? Então, jogando aí na tela novamente para vocês perceberem. Então, o primeiro meme, saindo aqui do Chico Buarque, né, quando ele fala, quinto dia do mês, tá é, feliz que ele recebe o salário, mas, quando chega na ideia de pagar, os, pagar os, as coisas que devem, né? Pay the bills, fazer os pagamentos, ele mostra aí uma aparência de tristeza. A mesma situação aqui é começa com o, o rapaz. Para entender o inglês, né? aprender inglês para tirar boas notas, ah, deixa quieto. Mas, para entender os memes, Learning English to Understand meme, ah, que massa. Beleza. Beleza? Mas o que é um meme? A gente falou do news como gênero, né? O meme é um gênero também? É um gênero textual? Sim. Muito utilizado nas redes sociais, né? Então, o que é o um meme, né? Então, ele, qual o sentido? É uma ideia, an idea, behavior, style or usage that spreads from one person to another in a culture. An amusing or interesting picture, video that is a spread widely, widely through the internet. A funny picture of a cat, né? Of a cat that quickly became an internet meme. Então, a gente viu aí uma ideia do que seja o meme. Então, deixa eu falar aqui com eles: uma ideia, uma, um comportamento. Deixa eu aparecer aqui na tela, diretor Fabrício uma ideia, um comportamento, um estilo, uma brincadeira que vai se espalhando na internet, né? Por exemplo, uh, muitas vezes um artista está lá participando de um programa ou de um show, acontece alguma coisa, pegam aquela cena daquele artista e a partir daquela cena criam um meme, né? Então é o que é, é é uma é uma forma de utilizar aquele, contexto, aquele texto específico, mudando um contexto né, e brincando com a situação. Certo, Leandro? Não, Leandro? A gente está utilizando aí as estratégias de leitura para a gente ler o texto, compreender o texto, e a gente já apresentou aí dois gêneros textuais, né? O news, que seria as notícias, e nós estamos falando agora dos memes, que a gente vê muito nas redes sociais, né? Que a gente utiliza muito e a gente acompanha muito por meio das redes sociais aí os memes, né, e também as news que a gente acompanha aí também pelas redes sociais. Beleza? Vamos lá para frente. Então deixa eu jogar aí na tela. Então, to spread. Eu trouxe aqui algumas palavrinhas para a gente, palavras-chaves, né, para a gente pensar a ideia dos memes. Então, quando eu digo, a usage that spread, spreads que espalham sobre uma pessoa numa cultura, a amusing que é divertido, an amusing or interesting picture, uma foto ou imagem divertida, largamente difundida na internet, através da internet, né? Então, aqui a gente tem algumas é, palavras-chave para a gente entender aí o sentido do meme. Lembre, gente, que a gente tem também aí é, a forma de, de eu pesquisar, por exemplo, o sentido do meme, eu busquei aí na internet, por meio de um dicionário online, né? Então aqui é a definição de um dicionário online, tá bom? Vamos lá. Uh, deixa eu vou mudar aqui, aqui esse texto que está presente, que está presente lá uh, na trilha de vocês, que fala sobre technology in the market of products, tá? Tecnologia no marketing de produtos. Presta atenção, aqui não é uma notícia, né? Aqui não é uma notícia, mas é uma reportagem, é um artigo, é um texto que vai falar sobre um tema específico. Sobre esse tema aqui. Então, nós estamos falando de quê? Nós estamos falando de quê? De um meme, de um report ou de um news. Então, esse texto, Technology in the Market of Products, é a meme... A report ou a news? O que, é que vocês acham? Manda aí para mim. Deixa eu aparecer aqui no, no PIP para a gente conversar. Me diga aí, vocês acham que esse texto, Technology in the Market of Products, é a letra A, B ou C? Que tipo de gênero é? É um meme? É um report ou news? Nós já sabemos o que é o meme, que, como é esse gênero. Nós já sabemos o que é news, que é uma notícia, mas o texto anterior, tem problema né, que eu apareça, daqui, sum... daqui a pouco eu vou mudar a tela. Ele vai falar sobre esse tema aqui. Ó, vai falar sobre uh, comércio, né? Advertising, a gente viu aí propaganda, né? E tal. Então ele não está dando uma notícia. Voltando aqui, vou voltar para a telinha. Ele não está dando uma notícia, mas ele está falando sobre um tema. Então ele está fazendo o que? Uma reportagem, a report. Um artigo. Certo? Então seria aí a letra B. Certo? Então, what is a report text? Deixa eu sair da telinha. What is a report text? In information, report or a report text is a piece of text that presents information about a subject. Então, um texto, é, esse texto aqui é um texto informativo que fala sobre um pedaço, ou um tema, é, uma parte de um tema, de uma informação sobre determinado tema ou matéria, né? Então, ele vai descrever fatos, vai falar sobre temas, né? Parte de temas, comportamentos, qualidades. É usado de forma geral, sobre, um, sobre assuntos de forma gerais. Então, a gente tem aqui exemplos, né? Lectures, references, artigos, research, pesquisas, capítulos de texto, livros, tudo isso aí são report. Então, deixa eu falar aqui com ele, diretor. Então, por exemplo, se eu tô lá na internet e tem uma notícia sobre, sobre a, uma festa de comemoração do centenário do Paulo Freire, é uma notícia. Mas se eu vou falar sobre o Paulo Freire, sobre a obra do Paulo Freire, sobre aquilo que ele produziu. Já é um report, tá? Já é uma, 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 um artigo, né? já é uma escrita mais detalhada, mais aprofundada sobre aquele determinado tema. Certo? Ok? Tudo bem? Beleza, até aí? Então a gente viu aí uh, nos textos. Hoje nós falamos aí sobre três gêneros textuais: o meme, o report, e a gente falou também sobre a questão dos news. Né? News sendo diferente de report. Beleza? Vamos aqui ver alguns pontos de revisão. Nessa unidade, né? Nessa, points of view. Nessa unidade, o que é que a gente trouxe? Tá? Nessa unidade, na trilha 1, nós trouxemos aí algumas questões sobre é, a língua inglesa e o papel da língua inglesa nesse mundo globalizado. Vocês lembram disso? Que a gente falou da importância do inglês, do globish, né? E a gente falou sobre isso, certo? Na trilha 2, nós trouxemos aí os tempos verbais. Não foi? A gente falou de presente, de passado, de futuro. Nós falamos sobre going to, a forma de utilizar o going to, o you. Trouxemos algumas características, chamamos a atenção para que vocês fizessem também pesquisas, porque essas discussões foram muito mais é, amildadas lá nas aulas da segunda série. Trouxemos também aí a questão do caso genitivo, que dá a ideia de posse, né? De determin... Eu tenho de determinado objeto, né? Uh, a gente viu que a gente utiliza aquele apóstrofo S, etc. e tal, não foi? E também o modo imperativo que a gente revisou hoje, como é que acontece o tempo imperativo. E estamos falando hoje, na trilha 4, sobre gêneros, reportagem, notícia e meme. Então, a gente falou sobre esse tema hoje, na trilha 4, nós falamos sobre esse tema da globalização, do inglês no mundo, do Globish, lá na trilha 1, da importância do inglês para os negócios, da importância do inglês para o mundo globalizado. É, também trouxemos aí uma reflexão, deixa eu falar aqui com ele, diretor, trouxemos uma reflexão de que é, as pessoas se prendem muito a essa ideia do inglês americano, o inglês lá, né, o é, eu, eu, mais eurocêntrico, mas que existem outros países que também são falantes da, da língua inglesa que a gente precisa chamar a atenção. E a gente trouxe aí uma escritora africana. Lembram disso? Eu trouxe para vocês. Da tia Mamanda, né? Então, ok? Volta aqui para a tela. A trilha 2, a gente trouxe aí... Ah, eu, hoje, a gente falou já um pouquinho aí do, do modo imperativo. Como é que a gente constrói o modo imperativo. Não foi isso? O, dando a ideia de ordem, de comando, não foi? De conselho. Beleza? E vamos falar um pouquinho agora, lembrar um pouquinho agora dos tempos verbais, tá? Antes de acabar a nossa aula. Lembre que, quando eu falo de tempo verbal, a gente tem o passado, o presente e o futuro. E esse past, present, future, ele é construído ou de forma simple, perfect, continuous, ou no perfect continuous, certo? Então, eu tenho o past simple, o past perfect, o past continuous. E eu tenho o past perfect continuous. O present também eu tenho o present simple, present perfect, o present continuous and o present perfect continuous. O future nós também temos, future simple, future perfect, future continuous and the future perfect continuous. Certo? Beleza? Então chamar a atenção desses dessas situações aqui que vocês precisam estudar. Tá? Então anotem, porque vocês precisam revisar essa questão aí dos, é, dos tempos verbais. A gente viu também, é, além dos tempos verbais, a gente trouxe também a questão do caso genitivo. Lembra que a gente falou para vocês que o caso genitivo é a ideia é de dar posse, né? Então, the dress of the girl, o vestido da garota. Eu não falo assim em inglês, eu faço dessa forma: The girl's dress, apóstrofo s e o objeto que ela possui então possuidor singular como acontece quando o possuidor é plural lembram disso quando acontece quando o possuidor está no plural terminado em s por exemplo boys terminou em s eu só boto o apóstrofo né possuidor composto eu apenas coloco o apóstrofo e s no final tá então o que é esse caso genitivo o caso genitivo é quando o possuidor, no singular ou no plural, terminado em S, acrescenta o apóstrofo S ao possuidor, tá? Indica posse entre substantivos quando o possuidor é pessoa ou animal. Beleza? Beleza? O que foi, Jubi? O que é está que acontecendo aí? Hein? Calma. Calma, calma, calma. Vamos lá para o nosso momento de... Produção de interação. Jogar aí na tela rapidinho. Vamos pegar aqui uma questão. Deixa eu ver aqui que travou. Ah, não. Vamos lá. Vamos ler esse cartoon aí. Explicar o emprego do apóstrofo S na palavra hook. Que associação tem com a palavra man? O que, é que vocês acham? New dad teacher, that's revealed teacher. That's I'm present every Tuesday in your class. So I have all the contents all. Okay, New Dad. Vamos lá então pensar aqui nesse cartoon. Come on, dad. We need to start the recycle. Yes, dad. Ah, oh, yeah. Living green is best for everybody. Everybody, yeah. Call the Hux man, and he tell me. What she has to say about that? A gente está perguntando qual é o emprego da, desse apóstrofo s aqui na palavra hook antes e que associação tem com a palavra mon? Essa é a ideia. O que é que vocês acham? Me diga aí. Me digam aí. Call the hook's man. And tell me what she has to say about, it, about that. Liga para a mãe do Hulk e diga-me o que ela tem a dizer sobre isso. Então, qual é a associação? Nesse caso aqui, o apóstrofo está dando a ideia de um caso genitivo, do caso de posse, né? A mãe de Hulk. Certo? Pertence ao Hulk, é a mãe de Hulk, exatamente a Alan Pereira. Certo? Então, essa é a ideia do caso genitivo, tá bom? Então deixa eu falar aqui com eles. O que a gente viu aí? A gente chama atenção para é, em português a gente. A, a ideia de possuidor e possuído é diferente à construção verbal, né? a construção textual, certo? Então a gente precisa atentar para esse uso do apóstrofo. E o uso do apóstrofo S e o uso do, uh, da palavra em si, da forma como que se constrói aí o caso genitivo. Joga aí na tela para ficar mais claro para vocês como é que ficou o texto então. Ó. Come on, Dad. We need to start to recycle. Yeah, Dad, living green is best for everybody. Tá? Everybody? Hmm? Call the husband and tell me what she has to say about that. Então, pertence a who que é a mãe de. de... A mãe de Hulk. Ok. Frisa aí para mim, diretor, por favor. Vamos lá, então, para as nossas referências da aula de hoje. Solta aí na telinha. As referências da aula de hoje, certo? Vamos aí na síntese da aula de hoje. A gente fez aí, então, gente, essa no início da aula, uma revisão sobre a forma imperativa, né? Trouxemos aí algumas práticas de leitura com os gêneros reportagem, notícia, meme e trouxemos aí alguns pontos de revisão geral. Deixa eu falar aqui com ele, diretor. Espero que vocês tenham é, relembrado algumas questões, entendido a questão dos gêneros textuais e que a gente se encontre na próxima aula, né? Que vai ser a nossa primeira aula da quinta unidade, tá bom? Então, goodbye e até, tchau, tchau.